que é ali, pô. Vamos, se largamos, não dorme.
seguinte. Pagou mil e pouco a televisão, tem 250 horas, 1.500 pila, que achou que não vai fazer televisão, não vai fazer, pensei, falei, tem umas obras, o Lars vai gastar, foi gastado, cada televisão é 4 mil e meio nessa aqui, tá? E foi pensar, né, hoje em dia, ele disse, ah, é nova, ah, é verdade, né, porque, e ele disse, ah, se eles me negarem, garantiu um metro no pó, porque é a máquina de 1.000 horas, até 1.000 horas, se é pra dar, vai dar pra fazer, né, geralmente, então, mas... as outras é 2,5 metros, né? E essa aqui é...
Helena, respira. Bora, bora. Bora, respira. Aqui é assim, aqui, ó. Aba, tem que ter essa porra. Vamos ver, montanha. Mas que tem, mano. Tem lugar que olha aqui, né? Tem duas abas, tem que falar. Mas tem grau, tem mais cada pé, tem mais cada grau. Tem ideia. Entendeu?
sabe? Cara, então assim, eles preferem, hoje, os caras preferem pagar uma 175, pagar 100 conto a menos por hora. Por quê? Porque ela, por exemplo, numa escavação, eles acham que é verdade, mas aí vai falar o quê? Pegaram um gostinho com uma 175, sabe? Porque o que acontece? Ela vem, você carrega dois caminhões e vai ficar parado igual. Só que eles não botam na cabeça, ah, 100 conto vai, pega 175. Só que eles não botam na cabeça daquela coxa da 175, ela dá, por exemplo, só pra ter uma base, a coxa da 175, ela precisa, aquela lá precisa três conchadas, duas conchadas e meia, tá? Só pra ter uma ideia. Só que eles não botam na coleta,